É isso aí, gente. De volta à cidade, que é a capital aqui do Agreste, a capital das quadrilhas juninas. Nós estamos hoje com as quadrilhas que são finalistas. Quais são essas quadrilhas, André? Boa noite, pessoal. Estamos aqui, né, em Monte Alegre, mais um dia, o dia 25 de junho. E temos as grandes finalistas da noite, será Zé Matuto, Arraial Esplendor, Junina Sertão, Padre Pinar e Brilho Matuto. Essas são as finalistas da categoria tradicional. Hoje, cobertura completa da Nordeste TV. Boa noite, Eduardo Bento. Você que está um sucesso também nas plataformas digitais. Está preparado hoje? boa noite a todos. Eu estou o quê? Preparado? Não, mas antes... Eu tô famoso? Famoso. Não vejo essa fama chegar. Estou preparado, vim aqui para assistir, para avaliar, dar minha opinião, dar minha crítica. E vamos lá, e vamos que vença a melhor, estaremos aí pra... E eu vou entrar no meio, quando gritar, a campeã é... E eu tô lá, uhul! É isso aí, venham todos, curtam e comentem também. Então vamos lá, vamos apreciar agora esse momento especial. Nesse momento, quadrilha Junina Sertão se apresentando, a categoria Matuta. Como é que funciona isso? Isso aí, a categoria tradicional, né? Tá vindo aí. Hoje é dia de final, hoje não pode ter erro. Hoje não pode ter erro, que é final. E a categoria tradicional é isso aí. É os passos tradicionais, a roupa com menos brilho. O nome já tá dizendo. Tem que dar o máximo e não errar muito, porque tem 4, 5 meses ensaiando. Essa hora aqui, qualquer erro é fatal, então não pode errar. Tem que chegar pra brigar, fazer tudo perfeito, não deixar cair chapéu, não deixar cair lenço, nem peruca, porque cada adereço desse que cai, às vezes perde ponto, perde décimos e assim vai. Muito bem, vamos acompanhar nesse momento essa quadrilha dando o seu melhor. Matuta também tem o seu valor, a sua importância, principalmente cultural. Com certeza, ela que traz aí a essência da quadrilha realmente, com os passos, o Alavantu, o Anarriê, o Túnel, o X, ela traz mesmo a essência da quadrilha, aquela que a gente conhece lá de trás. Se fosse a quadrilha Pé de Serra. Isso, muito. De uma forma mais arrumada, o estilo. Mas, porém, ela traz toda a essência da quadrilha raiz, aquela lá de trás. Muito bem, você está acompanhando aqui as cinco finalistas na categoria tradicional. Não é à toa que tá na final. Muito boa mesmo. E hoje é o que eu falei. Hoje não pode ter erro. Hoje é final. Hoje é papo de final. Vem muito mais por aí. Aguardem. Apresentação muito bacana. Apresentação muito nordestina, sertaneja. Essas são as raízes do nosso sertão nordestino. Parabéns a essa quadrilha. Vamos agora curtir um pouco desse casal maravilhoso que vem fazendo a diferença aqui em Monte Alegre, Josi e Joel. Parabéns, tá, para vocês. Muito obrigada. Sempre é um prazer estar aqui e principalmente estar com vocês também fazendo essa conexão maravilhosa. Show de bola. Muito obrigada. São as finalistas. Qual a expectativa para essa grande festa? Olha, a expectativa é a melhor possível. Como você está presenciando aqui,
Hoje estamos realizando a grande final da categoria tradicional das quadrilhas e simultaneamente a gente tem os shows em praça pública. Já tivemos Renan Andreoli, agora Leandro Gomes, daqui a um pouquinho Theo, para animar toda a noite. E as expectativas são as melhores possíveis. É ginásio lotado, praça lotada. O nosso São João está sendo um grande sucesso, graças a Deus. Lembrando que dia 28, encerramento especial. Isso. Infelizmente a gente já está naquele clima de despedida, né? Você falou, para encerrar o maior festival, né? O maior São João do Agreste, que acontece aqui em Monte Alegre. Um grande show em praça pública, duas grandes atrações. E para abrir a noite, né, como você sabe, a gente valoriza os artistas da nossa terra. A gente vai estar trazendo Paulinha Show, a cantora, e logo em seguida Tati Guel, e para encerrar o cantor Valdones, para animar todo o público presente. O que está achando desses comentaristas aí? Show de bola, eu tenho acompanhado, né? Tem animado bastante, né, o nosso pessoal aqui de Monte Alegre, com o entretenimento, com essa extroversão. Isso é muito bom, porque traz o profissionalismo e o entretenimento, tudo junto. E é isso que o povo quer, né? Se animar, se divertir. E tá todo mundo feliz aqui. É, eu só tenho a agradecer pelo seu apoio, pela oportunidade. E quando tiver algum evento, quiser chamar a gente, é só ligar. A gente anima aniversário, festa de criança, velório. É com a gente mesmo, viu? Obrigado por tudo, pela oportunidade de conhecer sua casa, de conhecer você. Prefeito maravilhoso, não é puxando seu saco não. Se tiver, você fosse rir, eu dizia. Você foi maravilhoso, atencioso, brincalhão, você é do povão, parabéns. Você ganhou o meu respeito. Nada a acrescentar, só dar os parabéns por essa festa maravilhosa que já vem aí de muitos anos aí, a gente tá acompanhando, a gente que é quadrilheiro. Hoje a gente tá parado, mas a gente já dançou aqui nesse palco maravilhoso e sabe que Monte Alegre nunca decepciona. Só dar os parabéns mesmo e o povo gosta disso. Muito bem. E vamos aguardar agora a grande campeã da categoria tradicional. Fiquem ligados. Padre Pinar, falando dos retirantes, é realmente um tema bacana. Com certeza, a quadrilha é muito impactante, muito emocionante, falando sobre os retirantes aí. E a gente que já foi quadrilheiro, né, se emociona, porque é muito legal a nossa cultura. Mas eu tava comentando com o André, ela tá muito linda, tá bem trabalhada. Eu, na minha opinião, eu acho que essa aí é a campeã. Mas eu não sou jurado, né? Sou aqui telespectador, tô assistindo e dando minha opinião. Mas pra mim, essa é a campeã. Muito bem, essa é a opinião de Eduardo Bento, ele que trabalhou muitos anos nessa área de coreografia, dançarino, muita experiência juntamente com o André Luiz. Então, vamos aguardar. Para abrir essa festança dos 26 anos do Flamengo.
propriamente dita, né? As quadrilhas primitivas, as primeiras quadrilhas que surgiram aqui no Nordeste. Essa aí, essas são as coreografias raízes. Ela mostrou serrote, túnel, casamento. É muito interessante. É uma dor de cabeça para os jurados, viu? Aí eles vão sofrer para quando for dar a nota máxima e a média. E é isso aí. Tá, o trabalho tá lindo, o conjunto tá lindo. É um espetáculo. Parabéns, Padre Pinar, uma apresentação maravilhosa. Muito boa a quadrilha, perfeita. Não é à toa que está na final. Muito boa mesmo, parabéns. Parabéns, uma apresentação maravilhosa. É, realmente, tem nem o que falar, viu? Perfeito, pouquíssimos erros, impecável a apresentação, impecável. Ah, os destaques estão maravilhosos, muito brilho, cada um mais lindo boa, que o outro. Muito boa a quadrilha, parabéns. Só o que tenho a dizer a ela é parabéns. Nesse momento, uma homenagem às pessoas, familiares que perderam suas vítimas na pandemia. Aqui com a Luana e a Júlia, vocês fizeram a diferença na regional. Parabéns! Obrigado. A gente está muito emocionada porque é um prazer imenso estar aqui em Monte Alegre. A festa está muito bonita e a gente espera que o resultado seja positivo. Todas as quadrilhas estão de parabéns, está tudo lindo, maravilhoso. Show de bola. Só gratidão, que vem a vitória, estamos muito emocionados. Depois de 2 anos em São João, né? Uma emoção assim, incrível. Esperamos a vitória. Gratidão. Dessa quadrilha, o histórico dela, já ganharam alguma vez aí, como é que é? Então, tema, quadrilheiros têm vida, sim senhor, vem contando a vida de um quadrilheiro, o que a gente passa para chegar até os ensaios, para chegar até as apresentações, que para muitas pessoas, nós quadrilheiros, somos vistos como pessoas vagabundas, pessoas que não têm o que fazer, mas nós, dentro de quadrilha tem psicólogo, doutor, muitas profissões dentro de quadrilha. E hoje nós estamos aqui para contar um pouquinho da nossa história. Somos atuais campeões de Areis, Barcelona, Curras Novos e entre outras. Cerro Corado. Sim. Então, hoje nós estamos aqui para contar para vocês que quadrilheiros têm vida, sim senhor. Quadrilheiros não é só chegar, ensaiar, não. Tem quadrilheiro que é dono de loja, de supermercado. Ele tem uma vida antes do ensaio. Eu, por exemplo, eu sou cozinheiro. Antes de cantar, eu sou cozinheiro. Então, o nosso tema é esse. Quadrilheiro tem vida em tempos de São João. Então, vem com a gente, vem curtir. Brilho Matuto, quadrilheiro tem vida, sim senhor. Gostaste dessa figura? Parabéns pelo tema. Obrigado. Eu sou ex-dançarino, já passei por isso. Como você falou, tem de tudo. Cozinheiro, policial, primeira dama. Lembra da Socorro, da quadrilha Sol Love, de Serra Caiada. Ele resumiu tudo. Essa quadrilha vem mostrar o que nós quadrilheiros queremos para representar você. Então assista, comente, compartilhe. Valeu? Obrigado aí. Estão gostando da apresentação? Estamos sim. Estamos em vermelho. Quem são de hoje? Oi? Eu sou de Macau. De onde? Macau. Macau é a terra do sal. Exatamente.
sou político, forró, eu sou fantasia. Sou a fogueira do terreiro, sou o claro do balão, sou o filho da fogueira, sou as cores da bandeira, eu sou o São João. Boa noite a todos vocês, que tem licença de me apresentar. Eu me chamo Zé Pidoba, o marcador desse arraial. Sou poeta, cantador, não sou desocupado, pois sou quadrilheiro de fato e também sou trabalhador. Bora, gente, mais uma vez engraçado, pessoal. Vocês com brincadeira, gente ligando pra vocês, ninguém atende o telefone. Apesar que eu sei que muitos vêm do trabalho, mas gente, vamos adiantar, fala com o patrão, não vai passar mais cedo, tem uma coisa feia dessa que tá falando. E que plena hora da gente se apresentar. Quer ver como é que tá no fundo? Tem alguém no fundo por aqui, quem? Impressionante. O que é que vocês acharam? Rapaz, eu estava de queixo caído com a pata pinar, mas aí a Brilho Matuto veio para superar. Perfeita a entrada, impactante, a pancada é grande, a escola dele não para, só parou agora pro teatro, que é obrigação ter teatro, mas a qualidade tá perfeita. Os adereços imensos, bem interessante trazer esse ônibus com todos os componentes dentro. Tá perfeita, tá perfeita. Campeã aqui de Monte Alegre e veio mais um ano para brigar novamente, pelo que a gente tá vendo, porque a produção impecável, esse ônibus aí no meio do arraial, algo assim espetacular, essa evolução, ele sai de dentro do ônibus, foi maravilhoso. 125 componentes da imensa quadrilha, viu? 100%, gostei muito, regional, sem palavras, na pegada, igual o Eduardo falou, na pegada do começo ao fim, e vamos aí, ainda tem muito mais pela frente. Isso é muito bom, quando um repertório vem assim, para nós dançarino, a gente gosta dessa pegada, que a gente não para, porque quando tem música com um ritmo muito forte, e cai para coisa lenta, vai desgastando a gente, e quando a gente tá na pegada que vai até o fim, a gente vai até dando sangue até acabar. Um esforço maneiro, bacana, principalmente uma quadrilha, que vem mostrando que o quadrilheiro não é vagabundo, não é uma pessoa que não tem o que fazer da vida. São profissionais, são trabalhadores que amam a cultura nordestina e a cultura junina. Então essa reivindicação de forma de desabafo caiu. Parabéns, como parabéns a Brilho Matuto, a todos que estão fazendo um belíssimo espetáculo. Muito bem, parabéns a Brilho Matuto, olha, maravilhoso. Realmente eu tô de queixo caído, que belíssimo trabalho, não conheço o coreógrafo, mas ele tá de parabéns. Belíssimo trabalho, adereços maravilhosos, deixou o arraial mais encantado ainda, isso conta muito pro jurado, muito. A comissão de apoio, parabéns, toda padronizada, do começo ao fim animados, trabalhando e dançando, é muito impactante isso. Muito boa a quadrilha e um tema que abordou, né, que a gente fica aqui, que a gente sempre bate na tecla e quer mostrar pro pessoal que quadrilheiro não é desocupado, quadrilheiro não é vagabundo. É isso aí o que eles falaram no começo ao fim.
Muito boa a quadrilha. Quadrilha também é um trabalho, é uma dança que deve ser respeitada. Aí tem trabalhador de hospital, policial, enfermeiro, tem socorro de Serra Caiada, que era a primeira dama, dançava quadrilha. É apaixonado por quadrilha. A nossa só love, que não tá mais nos festivais. Mas é isso, é São João. Vamos para a melhor parte, que é o resultado. Quem vai ser a grande campeã da tradicional aqui em Monte Alegre? Vem com a gente pro resultado. Vamos lá para a quadra agora. Bora lá, que agora os jurados vão ter trabalho. Aqui na torcida. E aí, qual a opinião de vocês? A Brilho Matuto, meu amor, sem dúvidas. Foi a melhor, hein? A melhor da noite. Brilho Matuto vai ser tricampeão daqui de novo. Já ganhou, Brilho Matuto! Brilho Matuto é a melhor. Tá dando Brilho Matuto. E aí, gente, a opinião de vocês? Brilho Matuto! Brilho Matuto! Brilho! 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 Em amores da vida. Perfeito, mais uma vez, quer arriscar um palpite? Olha, pelo que eu vi, essa última era uma das grandes favoritas, que traz aí um ônibus, né? E chamou toda a atenção de todo o público que estava presente. Então, eu gostei muito dessa última, mas sou muito suspeito em falar, pois todas estão de parabéns. É, realmente, ficou... Naquelas duas lá que a gente já esperava, né? Brilho Matuto e a Padre Pinar. Vamos ver quem é a grande favorita. É isso aí, vamos ver. Quem será? Quem será? A história se repete. Quem será? Quem será? Matuto! Olha a alegria do povo aí, olha aí, ó. Campeão 2019 e agora campeão 2022. Fez um trabalho lindo, merecida. É uma festa bonita, muito merecida aí o primeiro lugar. O tema maravilhoso, produção excelente, parabéns à quadrilha. Está bem representada, se fosse ela ou a Padre Pinar, mereceu. É isso aí. É de vocês, galera. Parabéns a todos, vocês mereceram. Galera, uhul! Vamos entrar aí! Ai, eu tenho que passar por esse momento! Uhul! Merecida! Olha, realmente, um espetáculo à parte! Brilho Matuto! É festa! Vem pra cá! Vem o Brilho Matuto! E aí, galera? Tá feliz? É campeão! Tem que respeitar os mais velhos! É isso aí! Ficamos por aqui com essas imagens da Brilho Matuto, campeã na categoria tradicional e, olha, merecida! Parabéns a todos! A gente já sentia pela vibração do público, a quadrilha já era campeã atual e leva aí o bicampeonato. Então, parabéns a todos os componentes. E é isso, venceu a melhor quadrilha, né? De acordo com a equipe de jurados. Bem, e amanhã tem mais, amanhã? Amanhã é a grande final, todos convidados, a quadrilha estilizada. Estaremos aqui torcendo e vibrando e que vença a melhor. Então, gente, obrigado a todos. Estamos aqui com o melhor marcador do quesito aqui tradicional. Parabéns pelo belíssimo trabalho. Muito obrigado, a gente fica feliz, né? Depois de 2 anos parado e nós voltar com essa sensação. Eu brigando pelo meu título particular e a quadrilha também. Graças a Deus, Deus abençoa a gente e a gente continuamos tudo em casa. Amanhã a disputa é acirrada. É, e vamos estar aqui logo cedo para ver todas dançando. Pra gente elogiar, comentar e esperar esse resultado maravilhoso. Ei, um detalhe, viu? Pagamento foi feito na hora, menina. Esse prefeito é testado. André tá de parabéns. Monte Alegre tá de parabéns. É isso aí.
Se hoje foi bom, amanhã vai ser melhor ainda. Quadrilha estilizada, é papo de final, vai ser maravilhoso. Se liga aí na Nordeste TV, TV Gazeta Popular. Tamo junto. Valeu, gente! Olha a cobra!